aí, amor, como é que foi o seu dia hoje? Tá bom. Tava tranquilo. Muito trabalho nessa semana? Não, até que não. Hoje tava bem tranquilo. Pois é. Vamos ver agora se as coisas melhoram, né? Começa a estar fraco. É. O pessoal não tá comprando as coisas, mas parece que essa semana deu uma leve melhorada. É, só um pouco também. A Penélope também falou que lá no estúdio também tava o movimento fraco. É, isso é um problema recorrente em qualquer lugar, sabia? Mas uma coisa interessante que eu observei é que na chocolateria voltou a ter movimento, as pessoas voltaram a sair pra rua. Eu tava falando com a Paty no telefone e ela falou também que o salão também deu uma caidaça. É, mas vamos ver como é que vai ser, né? Semana de eleição aí, complicado. Verdade, eu tô cansada. Realmente tem sido semanas bastante cansativas. Verdade. Eu tô meio, sei lá, tô aguardando os acontecimentos. É, eu também tô aguardando os acontecimentos. E eu tô encabreado com algumas coisas que eu tenho visto. Pô, todo mundo sabe que aquele cara que o único que sobrou do extinto Pink Floyd, a gente sabe que o Pink Floyd tem quedinha pelos viés comunistas. Agora, pô, o cara vem cagar regra aqui dentro do nosso país, pô. O cara nem mora aqui, vem ficar falando abobrinha. Ah, nem levo em consideração. Ela nem sabe o que tá fazendo. Não é, sabe nada. Tudo bem, cara, a música do cara é boa, né? As músicas do Pink Floyd é boa. Quem gosta de rock gosta de Pink Floyd, não tem jeito. Verdade. Mas, pô, o cara depois de velho vim querer fazer showmice aqui dentro. Aliás, isso é proibido, né? Pela nova lei eleitoral. É, meu bem, eu só sei que se as coisas não melhorarem pro nosso país, não sei como é que vai ser não, viu? Futuro da websérie. A caminhada das coisas aí. Você quer minha opinião sincera? Não vai mudar nada. Não vai mudar nada. Tá todo mundo fazendo mimimi, terrorismo, e não vai mudar nada. Ah, vai. Vai mudar muito. O que dita as coisas é o mercado, né? E o mercado não tá nada favorável com uma possível não configuração do que vai acontecer dia 28. Mas acho eu não sei. Terrorismo à toa. Não, não sei não. A gente pode esperar de um tudo. É muito complicado esse negócio. Mas vamos ver aí o que vai rolar, né? Eu tô até precisando ir lá no Pierre dar um jeito nesse cabelo. É, tem que marcar. Tem que falar e marca. Aproveita que o salão tá vazio. De hora disponível. É, eu vou ver. Esse vestido ficou muito bom em você. Ficou perfeito. Muito obrigada. Combinou com o teu estilo. É, estilo atual, né? Mais mãe, né? Mas eu mudei meio o estilo dos últimos anos. Tô sempre mudando. E eu fiquei sabendo também que agora a Isis acabou de fazer mais tatuagens. É, a Penélope falou. Pois é. Parece que ela pôs umas... eu fiz um vídeo lá do... mostrando os carros dela, né? A mulher tem dois... Essa aí tá cheia da grana. Tem duas Mercedes, pô. Essa tá cheia da grana. Ué, mas tatuagem dá dinheiro, filho. Você viu quanto é que custa uma tatuagem? Pois é, ela tá com a tatuagem zona lá na perna agora, diz ela que era continuidade do que tava lá.
Aí botou umas rosas coloridas, com mais cores lá na perna. E também não pude deixar de reparar que ela pôs outra abaixo do pescoço, né? No peito, em cima. Você tá reparando muito mesmo. Tô gostando disso não. Ai, ai, cruz. Né? Então não. Tô de olho em você, mas ela não gosta do que você gosta. Ela gosta do que você gosta, não do que eu gosto. Então tá tudo É ela, tudo certo. verdade. Isso é verdade. É, o mundo tá maluco, mas é isso aí. Cada cabeça, cada gosto. Verdade. Agora eu falei pro Pierre que eu tô achando que ele tá é branco demais sem botar. Ele botou só aqueles tribalzinhos lá no braço lá, ele tinha que dar dinheiro lá para isso, para ajudar a pagar as contas e pagar a nossa filha, né? Bem que ele podia fazer mais alguma coisa. Cada um tem gosto, seu gosto. Ele me falou que queria tatuar um dragão nas costas, mas que a tua irmã não sabia se disso, né? Que é uma vontade que ele tem, mas que ele não tinha conversado com ela ainda. Pois é, ele quer tatuar dragão nas costas, mas para fazer lá o exame para saber se ele tem algum problema de fertilidade, ele não quer fazer, né? Ainda tem esse troço aí, né? Pois é, complicado. É o bem que eu acho estranho, porque um cara daquele ali, um casalzinho daquele ali, não tá conseguindo produzir nada, tem coisa errada aí. Apesar que a Paty falou que não é prioridade não pra ela, tanto faz. Pois é, Mas. mas será que ele quer? Ah, eu não sei, não falei com ela sobre isso ainda. Será que eles querem ter filho? Eu vou marcar lá com ela também pra dar retoque aqui no cabelo, aí eu pergunto. Pois é, porque a gente tem dois e eu tô satisfeito. São duas pessoas incríveis. Isso, Penel, fazer 8 meses de namoro com o Kaleu. Pois é, aquele ali anda bem sumido. Trabalho, né? É, eu acho que. Bom, se bem que agora com o salão vazio, eu acho que não deve ter tanto cabelo assim pra ele ficar varrendo lá não. Será que tem? Ele não só varre, não, ele também corta cabelo. É profissão da família, né? Do Pierre. Ué, eu não sabia que ele cortava cabelo. Tá Não? cortando também, é? Não, não sabia não. Então, a mãe do Pierre é dona do salão lá na cidade deles. O Pierre aprendeu a função de barbeiro com o pai dele. E o Kaléo pegou aí a função da família. Agora, o pai do Kaléo não. O pai do Kaléo trabalha com outra coisa. O pai dele não tinha falecido, não foi? Que ele teve que sair correndo para poder ir lá no velório do pai e parece que Veja não só. tinha ônibus. Porque a gente não tem nada disso. Pai, A foi o pai que eu do fiquei Pierre já. sabendo. Então, peraí, vamos lá então. Agora, nada dessa. O pai do Pierre morreu há muitos anos. Alguns anos. O Pierre era criança. O Pierre era criança quando a mãe do Pierre conheceu a mãe do o pai do Kaléo. É, O então. Pierre tinha 10 anos quando o Kaléo nasceu. Pai, eles têm diferença de 10 anos. São filhos da Eu mesma me mãe. lembro de contar essa história aí. O pai do Kaléo não morreu, não. O pai do Kaléo, só no, o Pierre não se dá bem com ele. Aí o Pierre veio. Ah, é. Eu que confundi as bolas. Quem morreu foi o pai do Pierre, que já. Ele era Pierre. moleque, ele era menino ainda, né? Depois ficou meio que sem referência um tempo. É isso. Aí o pai, o Pierre, quando ficou mais adolescente e tal, eles começaram a ter as desavenças. E aí, quando. Engraçado, e eu vou te falar um Depois, negócio. aí o Kaléo tava. Quando o Kaléo nasceu, aí começou meio que ele
de deixar meio que o PR de lado, aí porque ficava só com o Kal-El. Só que o PR sempre foi um irmãozão e ele tinha ciúmes do Kal-El com o PR. E fora as outras coisas, sabe como é que o PR é, né? Então aí começou a ter a desavença de gênio, né? Aquelas incompatibilidades de gênio. Aí o PR saiu fora. Ele viveu a vida dele, veio pra cá. Aí ele Pois é. conheceu a Paty. Num salão que ele foi trabalhar. Ela era esteticista. E aí, a Léo resolveu fazer uma faculdade e não tinha o curso na universidade lá, só tinha aqui. E aí ele veio morar com o irmão para fazer a faculdade. Engraçado que a primeira vez que eu vi esse rapaz, eu vou falar pra você, pelo jeitinho dele, eu achava que ele era. Ele gostava de outra coisa. PR, né? Hã? Não, do Pierre não, o Kal-El que eu tô falando. Que a vez que eu fui lá no, no, na barbearia, que eu vi que ele tava lá, que eu fiquei sabendo que era parente dele, que ele tinha recém-chegado, eu achei que ele gostava de outra coisa. Mas os jovens hoje são tudo assim, né? Parece que é. Mas ele é engraçado, ele é bem moderno, ele é jovem, é bem moderno, dessa geração aí. É claro, a nossa filha aí toda moderna. A gente que é velho. Hã? A gente que é velho. Nada, a gente também tá muito moderno. É. Não tem, eu, por exemplo, não tem nem como esconder que eu sou patriota, né? Até a cabeça, porque tá tudo aí. Vou pra sessão de votação todo patriota, não tem nem como esconder. Só se eu me vestir de árabe todo fechado e não mostrar nenhuma parte do corpo. Tá de burca. A nossa filha também é outra, é bem patriota. Mas eu fiquei surpreso quando eu soube que ela estava se relacionando com ele. Porque de fato eu não tinha essa Qual o problema? impressão. Nenhum. Problema não tem nenhum. Eu estou falando que eu achei interessante. Agora eu até dei um toque para ela. Eu falei outro dia, falei, filho, por que que você não fala pro seu namorado também fazer alguma coisa naqueles braços dele lá? Eu também tenho tatuagem. Ele foi imitar o tio dele, né? Irmão dele, irmão, pelo amor de Deus! Tá. Essa é irmão, É irmão filho? dele. É isso. Irmão dele, pelo amor de Não, mas como Cristo, é que tá? ele é irmão do Pierre se o pai do Pierre já morreu e o pai dele não? Por parte de mãe, criatura. São filhos da mesma mãe? Minha nossa. Ah, eu tô falando, é a idade. A É gente vai doido, ficando é confuso. doido. Não, você não presta atenção nas coisas que a gente fala. Uai. Bom. Ele foi imitar o irmão dele, né? É irmão dele, né? Eu achava que era primo, você quer saber? Eu tinha na minha cabeça que era prima, eu já tô falando que é tio dele, É, você precisa. olha. Ai, ai. Esse povo é tudo Ai, cara, doido. seu problema é que você vive no seu mundo. Não sabe da vida dos outros. Nada, a Dos verdade é outros. que esse Dos outros. é esse seu look aí que tá me tirando, me desconcentrando. Não, mas deixa eu falar. É cada coisa maluca que tá acontecendo por aí. Mas cada coisa doida que a gente vê por aí. E você acredita que lá no cinema entraram dentro do banheiro das mulheres? Sério? Que É. horror. O velho tava lá, todo. Entrou dentro do banheiro das mulheres. Tinha gente lá na hora. Tinha, ué. O povo tava assistindo sessão lá. Tinha um velho lá que tava meio desconcertado das ideias lá. E ele disse que tava com incontinência urinária e que o banheiro dos homens tava ocupado. Porque tem que fazer reforma lá. Preciso botar mais uns vasos lá. Porque tá difícil. Lá só tem um. E uma pia. Que eu não entendo. Tem gente que parece que vai no cinema pra cagar, porque fica ocupando o banheiro. Eu não escutei isso. Ué, mas é verdade, ué.
tem gente, eu sei que tem gente que vai no cinema para dormir, né? E lá, como é um cinema de rua, lá durante o dia, você sabe, no horário de almoço é comum. Eu até passo uns filmes que já tá para sair de cartaz mesmo num preço bem baratinho, porque eu sei que quem vai lá não vai assistir filme, quem vai lá é para fazer a cesta do almoço. Então, depois de almoçar lá do lado, eles vão lá no cinema para poder dormir. Eu já me acostumei com isso. Cinema de rua tem dessas coisas. Se fosse dentro de um shopping, não tinha, mas cinema de rua já viu como é que é, né? É, mas você é um dos poucos que... Agora, tava impressionando a quantidade de gente que vai lá assistir sessão e ficou ocupando banheiro. Aí diz esse velho que o banheiro masculino estava ocupado e ele entrou no banheiro das mulheres. Lá no banheiro das mulheres, assim, lá tem dois vasos lá, porque, né, é complicado. Aí foi aquela gritaria danada, me chamaram lá na cabine de projeção. Eu fui ver do que se tratava, tava o velho lá dentro lá. É mole. É, uns trem que não dá para entender, viu? Tá aparecendo até a notícia lá do... que eu tive que dar na rádio. Qual é mesmo a mesma notícia? Ah, do casal do velhinho que foi viajar. Aí eles estavam com uma pílula de êxtase. Só que eles acharam que era Viagra. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Isso Eu aí ouvi. meu, foi no canal da Willy Beach Film. Ela começou a rir quando ela... É isso mesmo. Ai, eu me lembro disso. Eu me Ai, lembro disso. foi difícil falar sem rir. Ai, tá parecendo aquela vez da notícia que eu falei pulica. Nossa, que eu ri Aí tanto a quando ela... pulica, que tocou no rádio, eu vi. Eu ouvi, né? Aquilo ali ficou marcado. Eu guardei esse. É o único áudio que eu guardei. É a pena que eu tenho no computador, eu não tenho aqui no celular não. Não. Ia ser engraçado botar aqui agora. A pulica. Ai, meu pai. E teve outro dia que eu fui fazer sessão lá e eu troquei as bolas tudo. E agora essas porra é tudo digital, né? Não usa mais rolo. Aí eu troquei as bolas lá, tudo lá. Botei os discos na caixa errada, que é um disco óptico que vem direto da distribuidora. E eu fui começar o filme quando eu vi. Tava começando o filme errado, não tinha nada a ver com a sessão. A minha sorte que eu consegui ver a tempo. O povo ainda estava naquele momento de ficar conversando abobrinha lá embaixo, fazendo zoada. Eu peguei e troquei e ninguém nem viu. Ainda bem que não era pornô, hein? É, pornô só mais tarde. E eu tenho que tomar cuidado mesmo, porque eu não sei o que que o povo da limpeza andou fazendo lá, que eu deixo a caixa do pornô num cantinho lá, porque essa é a sessão para depois das 10, né? No horário que pode. Porque é cinema de rua, tem que fazer faturar dinheiro, porque se for depender só do cinema comercial, você não depende, não consegue. Cinema de rua hoje em dia, infelizmente, as pessoas não estão mais valorizando cinema de rua como antes. Aí é triste você ver essas casas aí, esses locais que foram tão tradicionais, né? Gente que se conheceu ali dentro, durante sessões de cinema. Lugares que eram tão tradicionais viram igreja, vira mercado, ou fica abandonado, ou é destruído. É muito triste você ver isso. Um lugar que levava alegria pro povo virou um lugar que, enfim. E estamos lá resistindo bravamente. Eu e a loja de televisão, né? Que aquela loja de televisão lá do lado continua no mesmo lugar. Ainda bem que é estúdio de rádio e transmissão pela web. É. E a gente tem a chocolateria para poder salvar do outro lado. Fiquei sabendo que a Iris foi lá na chocolateria. Vou lá comer. Ela foi lá antes daquela festa. E vem cá,
notícia da pessoa que contratou a festa, por um acaso? Nada. Pô, palhaçada, você faz um serviço, você cobra um valor muito abaixo do mercado, porque nos 45 minutos do segundo tempo, periga de não ter a bendita da festa por falta de organização deles. A pessoa diz de noite que não vai pagar, que só vai pagar na segunda. Já passou quantas segundas e até agora nada. Pô, brincadeira, meu. Eu não vou nem falar nada porque eu não tenho nem mais o que dizer. Não, pois é. E você sabe que eu fui atrás da outra pessoa que fez sociedade com a mulher lá e ela me tratou mal pra caralho, né? Eu nem sei se esses termos podem pro YouTube, mas vamos seguindo aí. Mas ela não tá falando palavrão nem nada. Pois Então. é. E a outra veio com a conversinha também, que tinha sido contratada. Tá bom, vai que eu acredito. Não sou petista, não. Sai acreditando Olha, em mim. agora ficou pesado. É verdade. É verdade. Daí, deixa eu te Bom. contar uma coisa engraçada. Esses grupos de WhatsApp aí você fica reclamando tanto que eu faço parte, falando de política. Num deles lá, eu no primeiro turno eu fui me passar por eleitor. Eu do nada eu disse lá que eu virei a casaca, fui me passar por eleitor do partidinho nanico de esquerda aí. E não é que esse povo acreditou. Ai, ai, É, lá vem cada vocês com a. uma. Mas é isso aí, meu bem. Eu acho que a gente pode, antes de subir, o que que você acha de dançar uma musiquinha, hein? Ah, não sei. A gente pode ir ali pra pista dançar uma musiquinha. Pra quê? Dançar? Ué, Cansada. não tem ninguém aí hoje. E nem Na música! música Pra dançar eu dou bem. um jeito de colocar. Eu descobri como é que faz pra poder. Eu descobri onde é que tá a caixinha aí. É por Ó. isso que outro dia eu levantei de manhã cedo, fui lá na varanda, tava ouvindo barulho, tinha uma pessoa dançando aí, 6 horas da manhã. Falei, ué, não teve festa aqui, pô, como é que tem alguém dançando ali? Aí eu descobri aonde que é a caixinha. Mas se você não quiser, vai pra casa. Você deve estar muito cansada. É bom aqui, que aqui tem tudo, né, amor? Esse condomínio onde a gente mora. Melhor do que aquela casa enorme. Ah, com certeza. Apesar que tava para acomodar os filhos, né? É. Melhor, mas cada um agora no seu espaço. É Tirando o verdade. Wander. Wander com a Penélope, gente. Tem Pierre e Paty, E tem eles estão se o. dando bem, né? Eu achei que a Penélope fosse se dar muito bem morando com o Wander, porque o Wander sabe que ele é meio custoso, né? Ah, mas ela é uma mãezinha pra ele também, né? Sabe? É, e é bom que lá, pô, tudo perto pra eles dois e fica mais fácil de resolver as coisas. A gente também fica com a nossa intimidade, né, amor? É, mas o Wander tem que ficar de olho nele, porque ele é meio doido. Aquela namoradinha dele lá. Ó, falando com sinceridade. E pra quem tá assistindo a websérie aí, galera, é o seguinte: tem que usar a camisinha, viu? Vacila não, porque ainda mais se você for jovem ali, perto dos seus 18 anos, liberando isso, né? Já tá descobrindo novas coisas, então é bom se precaver pra não Importante. ter dor de cabeça. Não é Não maldade tem. nenhuma deixar essa dica aí, né? Exatamente. É um serviço de utilidade pública. Camisinha você pega e põe saúde de graça. É isso que eu falei pro Wander. Tá? Falei pra ele, Mas. falei que a Babi é legal, a gente gosta dela, pessoa bacana, mas não pode confiar. No vacilo vira bagunça. Falando nisso, viu como que ela ficou bonita, repaginada? É, a parte deu um grau nela lá, né? Deu. Literalmente falando. É verdade. Deu um É. grauzão nela. É isso aí. E o Vai se Kalel mora lá. modernizando. O Kalel também mora sozinho, lá no salão, né? Naquela parte lá em cima.
É, foi a melhor coisa que eles fizeram, sabia? Porque que lá tava ocioso e é uma forma de proteger aquele lugar mas também. Mas o Kal-El já morava lá desde que ele veio, né? Porque quando a Pathy Perry morava ali em frente, era um net. Pois é. Aí ele ficava lá, ele só ia comer e tal. Mas lá em cima era onde a Pathy fazia. Continuava, ela continuava fazendo as coisas lá em cima, só que o horário do expediente era. E a noite depois era o quarto e o banheiro dele. É. Mas ele é muito organizadinho. A Pathy fala que ele é organizadinho, não é bagunceiro, sabe? Isso é bom. Sinal que nossa filha arrumou alguém que. Que é bacana. É, não é igual meu marido não, que é meio ogro, né? Ai, ai, ai. mas então tá. Bom, pra quem tá, assistindo a série, a gente tá usando o recurso de voz do Second Life, que já a gente usa há muito tempo. A gente agora resolveu colocar vozes, né? E pra poder dinamizar, né? Otimizar mais a websérie. Pode ser que aconteça de ter que usar a voz do Google por algum motivo nos outros personagens, mas o que a gente conseguiu fazer aqui, a gente faz pra vocês. É, a família cresceu, agora a gente tá aí com esses personagens todos, né? E a gente vai botando as histórias do cotidiano. A gente tá falando de coisas da nossa vida RL, mas trazendo pra cá, pro Second Life, pra, tipo... A gente fez uma adaptação pro Second Life, mas tudo que a gente está falando aqui da nossa vida é, no caso minha, só e do Lucas, a gente trouxe da nossa RL pra cá. Quanto aos filhos, não, os filhos não tem nada a ver com a vida real, mas é mais aqui do Second Life mesmo. Mas o nosso cotidiano, a gente está adaptando aqui pra série do que a gente tem aqui na RL. Então obrigado a vocês aí, já se inscreve no canal, já dá seu ok, né, dá o seu like e compartilha nas suas redes. Obrigado. Exatamente. E galera, é o seguinte, como eu tenho falado nos meus outros vídeos do canal, nos outros programas, vamos dizer assim, que eu faço pro canal, colabora com isso aqui. Não é fácil fazer isso aqui não. Eu tô precisando investir em equipamento. A qualidade do meu áudio aí tá horrível porque o microfone estragou, eu tô com o microfone horrível. Mas a gente tenta fazer o melhor que pode para vocês. Esse vídeo, por exemplo, ficou um pouquinho grande, às vezes ficou um pouco sem ação, porque eu tô precisando dar uma melhorada nos equipamentos aqui, principalmente no computador da minha esposa, porque aqui vocês estão vendo. Tem aqui dois personagens bonitos, né? Totalmente diferentes. Tudo, né? No estilo, tudo bem bacana, mas... Porque o meu equipamento proporciona isso. Mas ainda assim não tá lá como deveria. Então, às vezes fico igual. Eu fui tentar fazer no começo aí o carro andando. Eu não consegui gravar exatamente como eu gostaria. Porque dá alguns problemas. Ainda tem que ter. Então invista no canal, galera. Contribua com o canal. Tem as informações aí na descrição do vídeo. E a gente agradece muito todo esse apoio que a gente vem recebendo. Se quiser anunciar aqui no canal o seu produto, ser patrocinador do canal, é sempre bem-vindo, beleza? Clica no gostei aí, comenta o que vocês acharam desse vídeo, deem sugestões são muito bem-vindas, beleza? É isso aí, valeu, fui!